caminhada, porque a tomar a nós fazemos com pecadores. E guarda todos os papéis, todas as promessas e todos os sonhos que eu amo. Já sabe, todo mundo como eu amo. Descobrir a sua identidade secreta. Ao avançar do outro, mas todas as informações acompanhadas comigo, e muitas vezes com meu pai, para ver a sua ajuda na iniciação do meu próprio crescimento. Que ajuda de novo todo o meu equipamento a nos pensar. Porque eu sou o homem que é fã. Familiar, tem um amigo para ti. E no final, não está batendo.